Brasil, estados 26 e 326 cidades. E vou mostrar a você cada cidade de Brasil, não importa pequeno ou grande. Olá, amigos, primeiro muito feliz ano novo para vocês e sua família, que Deus abençoe vocês. Hoje vou te levar a essa cidade, que não é apenas linda e muito grande, mas isso é um orgulho de Brasil e tudo americano subcontinente. Então, amigos, a março, assim, estamos chegando na cidade de Sonos e porta a entrada de América Latina. Sim, isso é São Paulo. Give it to me like...
to me like. To me like. Give it to me like.
to me like